Tudo bem? Rodrigo Flauzino na área. E eu queria falar hoje sobre um leak de uma música que um monte de gente toca por aí, que é a música do Guns N' Roses, Sweet Child O' Mine. E no meio do solo, daquele solo principal grande, tem uma frase rápida, né? Que é meio difícil de entender logo de cara, ainda mais que ele está usando o wah-wah e tudo mais. E então eu fui atrás de algumas fontes de vídeos, o próprio áudio do Slash tocando, e eu cheguei no resultado que eu acredito que é o mais próximo possível. Então, logo depois daquela parte do... Aí vem aquela frase, né? Então, o que ele pensa aqui, né? Ele começa na escala Mi menor harmônico. E termina na penta de Mi menor. Eu vou fazer lento aqui, tentar explicar rapidinho. Começa na casa 8 da corda Sol. Aí venho casa 9, corda Sol, casa 7 da corda Si. Ligado na corda Si, casa 7, casa 8. Aí rola um slide da casa 10 da corda Si até a casa 12 da corda Si de novo. Casa 8 da Mizinha, casa 12 da Si, casa 11 da Mizinha. Slide da casa 12 até a casa 14 na Mizinha. Eu vou seguindo, né, o caminho da escala. Chegando aqui, uma sequência com ligados entre casa 12 da corda Mi e casa 15 da corda Mi também. E faço os bends e termino com o lick na corda Si. Então vou fazer lento. É isso aí, espero que vocês tenham curtido. Até a próxima!